Depois de um domingo de folga, precedido de um jogo-treino de 90 minutos, o Potiguar retomou os trabalhos com um treinamento físico na manhã de hoje. Foram os primeiros dias de Flávio Barros à frente do Alvirrubro, que já deu para fazer a avaliação inicial do grupo. O trabalho está sendo bem feito. Já tenho um conhecimento da comissão que aqui estava, já tinha trabalhado com eles. E a nossa preocupação é deixar esses jogadores o mais rápido possível condicionados fisicamente. E começamos a realizar alguns trabalhos com bolas e passando a nossa filosofia de trabalho, e graças a Deus está correndo tudo bem. Os jogadores estão assimilando. Fizemos no sábado o primeiro contato de um jogo amistoso e eles sobressaíram bem, Isso é muito importante porque é outra metodologia com outro treinador. A esperança é que a gente possa ter uma grande evolução. Em relação ao que você encontrou aqui, tem alguma diferença muito grande em relação ao trabalho que você quer implantar e o que vinha sendo implantado? Olha, futebol a gente tem que ser o mais simples possível. Eu não sou o treinador que gosta de inventar, e sim simplificar, para que os jogadores possam ter liberdade dentro de campo num planejamento que nós traçamos para cada jogo, para cada adversário. E a gente tem bastante tempo para que isso possa ser feito. E eu espero que eles possam, o mais rápido possível, assimilar isso para que a gente, quando começar a competição, já comece totalmente tendo uma grande produção. O Potiguar esperava a chegada de alguns jogadores para para completar o elenco. Queria saber se você já sabe se chegaram, quando chegam e que mais peças você precisa para esse elenco. Olha, o grupo já é um grupo com bastante qualidade, mas eu falei para a diretoria que eu não quero trabalhar com um grupo muito alto, e sim 28 a 30 jogadores com qualidade. E aí a gente estamos analisando qual é a carência de alguma posição para que esse jogador possa ser contratado o mais rápido possível para que a gente possa fechar o grupo. Os jogadores que o Potiguar já tinha acordo, já tinha contrato, que estavam para chegar, já chegaram? Não. Ainda estão ausentes, mas a diretoria já, eu acho que já entraram em contato com eles para que eles possam se apresentar o mais rápido possível.